desse negócio do encontro de cadeirantes. Eu falo assim, o Caquinho tinha dois carros, né? Um comportamento. Dois carros. Aí, quando era o show normal, ele ia com o carro pequeno. Quando tinha apresentação de cadeirantes, ele tinha com o carro maior, com o porta-mala maior, cabia mais uma cadeira. Agora ele arrumava a mulher. Esse pé da Azul. Esse pé da Azul fala que eu ficava cantando as meninas lá. Esse pé da Azul fala que eu ficava de chaveiro com as meninas. Meu porta-mala é grande, cabe duas cadeiras. Vai lá. Olha o Caquinho, que fudido, velho. Quando chora, normal, vai com o pequeno. Ai, caralho. Ué, eu vou dispensar a mulher que não pode correr, é bom demais. Né? As outras correm de mim, as que não podem correr, eu já laço e pego. Uma cega que ele pegou, que eu não vou falar o nome. Puta que pariu. Peguei nada. Aqui é foda, né? Ele pegou, ceguinha? Pegou. Esse não perdoa, é por isso que eu fico assim meio distante dele. Ai, que do caralho, velho. Pega aqui pra você ver. Pega aqui pra você ver. Pego não. Vai que eu gosto. Que não. Vai que a avó tá babando já. Fica marcando. Ô, Caquinho, você vê na frente, você atropela. Tá na mira. Vê na frente, atropela, né, Caquinho? Tá na mira, vai, meu.